Olá, amigos inscritos e membros do canal Spooky Houses, Casas Assombradas. Tio Spook aqui, dessa vez fazendo parte do The Division, não é mesmo? Joguinho bom, joguei bastante, me diverti muito com esse jogo, mas depois encheu os pacovai e desinstalei. Mas vamos ao que interessa, hoje nós vamos analisar mais um vídeo da nossa terrinha do sol nascente do Japão. Adoro, acho sensacional, tem muita coisa legal a ser explorada lá. Um dia, eu já falei, terminando essa pandemia, Tio Spook vai pegar suas coisinhas, vai pegar a Dani e nós vai visitar o Japão. Eu quero conhecer, sem dúvida nenhuma, Terra do Sol Nascente. Nós vamos gravar muitas coisas legais para vocês. Bom, acho que vocês já sabem quem a gente vai trazer. Camila Pipoca, que não é pipoca, que é pitanga, que não é pitanga. Camilosa, nossa queridíssima. A Camila já faz parte aqui da nossa querida família do X-Proc House, Casa Sambrades. É uma pessoa que também nos traz material, nos auxilia dentro dessas fontes de pesquisa e busca de conhecimento do que acontece do outro lado do mundo. E é por isso que nós sempre trazemos o conteúdo dela para cá, principalmente quando lida com Floresta do Suicídio, Casas Assombradas, né? Lugares inóspitos, abandonados, e isso elucida cada vez mais o que trazemos aqui de conhecimento dentro do foco espiritualité. E esta é a ideia. Ela gravou aqui dizendo a vila que foi esquecida no Japão. O que será que acontece numa vila que foi esquecida? Será que também esquecemos das pessoas que ali estavam e que acabaram falecendo naquela vila? Será que existem moradores dentro do espectro espiritual dentro desta vila? Eu não sei. Nós vamos assistir juntos, meu nobre e querido gafanhoto. Nós vamos assistir juntos a esta análise em tempo real. E claramente vamos ver se tem ou não tem algo interessante a ser descoberto, analisado e elucidado por nós. Vamos lá, vamos escutar a nossa queridíssima Camilosa e o que acontece numa vila que foi esquecida. Eu acho que tinha água aqui, não tem mais. Ó, se a gente toca, enche. Nossa, muito legal. Louco. Legal. O que será que será? Deixa eu ver se dá pra aumentar o volume aqui. No meio do nada. Quase que não cabe o carro. Deu pra aumentar. Maluco, que susto. Um galho bateu na minha cara. Que isso, menina? Enroscou um galho no carro. Que isso, menina? Olha, é bem... É uma vila isso aí já? Não, cadê a vila? Eu tenho a impressão de que você vai encontrar alguma... Deixa eu limpar meus óculos. Uma coisa no meio disso tudo. Meu Deus do céu, o que será que vai pular? Você vai ver assim, ó. Algum bichinho. Um bichinho. Cara. Olha, ó, tem um bichinho ali. Vamos lá, vamos ver o que é esta vila. Olha o tamanho das árvores, porque as árvores somos nós. As árvores somos nós. Olha que legal, quer dizer, se passar um outro carro do outro lado, ferrou. Como é que faz? É um paro ímpar que decide quem é que vai pra que lado. Ih, parou pra fazer xixi. O que ele vai fazer? Cocô. Vou dar uma cagada aqui, ó. Nossa. Papai forte. Será que passa? Putz. Caraca, é muito pesado. Ai. Vai lá, vamos ver se passa. Olha, tá indo dois, tá um comboio. Foi. Vamos ver o do Vitor agora, peraí. Pode ir, vai, foi. Tô vendo o barulho. Cadê os espíritos? Vamos ver se ela vai realmente lá pra frente e tem alguma coisa. Eu acho que o barulho já vai ali. Já vai ali ou já vai lá? Assim. Já tá chegando na vila. Caraca, velho. Cadê a vila? Tem um pouco mais de água. Eu quero ver as casas. Ó, tem uma casa. Ó, já começou a vila. Aí dá pra dar balão aqui. Dá pra quê? A gente vai vir até aqui, meu. Chega. Né? É. Ficar aqui porque...
Até o Arthur, que gosta dessas coisas, tá com medo. Medo o quê? De espíritos? De ficar atolado. Nossa, tem uma de ficar atolado, aí é diferente. Eu também teria medo de aí ficar atolado. Vou parar o carro aqui mesmo, tá bom. Pouco ovo. Caraca, que perrengue. É, a gente tá aqui numa cidade. É uma vila. Uma vila que há muito tempo atrás eu queria vir. É aqui no, onde eu moro mesmo, na província onde eu moro. É no meio da montanha. Vou colocar aqui pra vocês verem. Ele fica no meio da montanha. Foi um perrengue chegar até aqui. Perrengue. Vários galhos no meio do caminho. É sapo? Barulheira, sapo? Tem sapos. E aqui é assim. É uma vila que ficou do jeito que era. Ninguém mexeu, ninguém fez nada. Mas não vive mais ninguém. Então tá do jeito que fizeram. Tipo assim, há muitos anos atrás. Então é muito interessante. É tipo turístico, né? Eu adoro fazer vídeo assim. Será que tem espíritos aí? Coisas assim, de décadas e décadas atrás, porque o Japão é um país antigo, vocês já sabem, né? Sim, pois é. E é isso. Se o vento não atrapalhar, eu acho que vai. Talvez eu narre então pra vocês. Só gravando e falando. E vamos embora. Vamos conhecer essa vila. Vamos, vila abandonada. O que tá escrito aí? Sawayamasho. Nossa, aqui era um shogaku. Aqui era uma escola. É uma escola, foi destruída. Não tem nada. Não, eu acho que era ali, ó, aquela casinha. Agora Caraca. Tem a casinha, apareceu a casinha. Nossa, mano, que loucura. Quando que foi isso? Showa Gojunen. Na metade da década de 1965. Não sei que ano foi isso, mas... É antigo, hein? Mas eu coloco aí embaixo pra vocês. Eu nasci em 75. Gente... Também tô velho. Toma cuidado, ainda bem que eu vim de botina. É Zebu Jeans. A minha amiga veio de rasteirinha. Daniel, não dá frio, não? Que pega é essa? Gente, vamos passar uma série. Vamos, filme de terror, gostei. Aqui era escola? É, parece aquela barraca do Jason, né? Crystal Lake. Olha mesmo, tem uma lousa. Olha que legal. É meio Crystal Lake, né? Interessante, muito bom. Temos um problemão aqui. É, mas ela não tá presa aí. É por isso que eu gosto do Japão. O Japão tem situações incríveis para a gente poder analisar e é um mar de conhecimento, assim, dentro da espiritualidade, do que pode trazer de informações. Eu acho incrível. Ok. Numa vila abandonada, pode ter espíritos? Sim, pode. Pode sim ter espíritos. A questão é... Pessoas ficam apegadas ao seu lugar de origem. Isso é um fato. Isso é uma coisa muito interessante. Sabe, eu trato pessoas com terapias complementares há mais de 15 anos. Há mais de 15 anos, eu sempre vi situações muito interessantes quando pessoas falavam... Eu tenho vontade de conhecer a Espanha, mas eu não sei o porquê. Eu me sinto bem, eu quero estar lá, eu me vejo lá, eu já sonhei com lugares lá dentro, eu não sabia o que era. E aí a pessoa vai para a Espanha e depois me manda um e-mail dizendo eu não vou voltar porque aqui eu tenho uma história. Muitas pessoas sentem vontade e falta de lugares onde nunca estiveram. Isso é muito interessante. E isso acontece também nas lembranças que nós temos de lugares em que nós vivemos. Eu morei muito tempo no Rio de Janeiro, quando criança. Eu fui para o Chile para dar aulas. Eu fui para Buenos Aires para dar aulas e visitar parentes que eventualmente foram trabalhar lá. E aí fica o registro de lembranças interessantes desses lugares em que a gente sempre quer voltar, sempre quer reencontrar amigos, sempre quer... poder voltar no tempo e relembrar certas coisas. Nesta vila, existem pessoas que realmente estão presas aí.
Pessoas que viveram uma história, pessoas que morreram nessa história. E pessoas que ficaram, vamos dizer assim, martirizadas por isso. E a consciência continua ali. Em momentos que foram felizes, em momentos em que se fizeram necessários em vida. E aí quando uma pessoa morre, a consciência continua ali. Porque era a última lembrança que eles tinham, era a última percepção que eles tinham. Eram lembranças boas que completavam a vida dessas pessoas, que faziam com que essas pessoas ficassem cada vez mais vivas, se sentissem bem, se sentissem vivas, se sentissem necessárias. Claramente, quando a gente fala de uma escola, os professores, eles têm recordações incríveis de seus alunos, de momentos felizes, de momentos em que foram especiais na vida de alguém. Eu tenho certeza que muitos professores lembram dos seus alunos, muitos professores têm recordações bonitas a respeito daqueles que eles fizeram a diferença. Eu lembro dos meus professores e muitos deles fizeram uma diferença brutal em toda a minha vida. E não só a vida acadêmica, mas uma vida que seguiu depois. Lembranças de palavras, de ações, de atitudes, de comportamentos em que realmente a gente busca se espelhar. Essa vila tem, já apareceram dois espíritos. Eu fiquei quieto na primeira parte porque eu achei que poderiam ter coisas interessantes para frente. Esse é o segundo espírito que aparece e é o segundo espírito muito interessante. Quando a Camila entra na vila e para o carro, existia ali, de pé, observando a Camila, um espírito de uma mulher. Eu só fiquei quieto, porque eu acho que tinha coisas interessantes pra frente. Não sei se ano foi isso, mas... Depois... E é isso. Tá. Nada... Não, eu acho que era ali, ó, aquela casinha. Tá do outro lado. Caraca! Deixa eu ver se ela vira. Nossa, mano, que loucura. Quando que foi isso? Eu só fiquei quieto porque eu achei que... não fosse tão interessante assim, mas ele ressalta o que está lá dentro. Nessa imagem a gente tem um espírito, sim, aqui de uma mulher, de uma senhora de idade. Ela está aqui, tá? Deste lado. Ela está observando, mas ela caminhava por essa estrada. Ela ia e vinha pela estrada. Ela é uma senhora de idade, ainda plasma como a última lembrança que ela tinha em sua mente, mas ela está aqui. Tá? Ela meio que está recebendo a Camila e o resto dos amigos, ela está recebendo eles na vila. Ou seja, ela está observando e ela até acha interessante, ela até tem uma face amigável nesse momento. É triste ver isso, porque são consciências que ficam perdidas, vagando. E é algo que acaba ficando por uma eternidade, sabe? Porque se realmente, naturalmente, não houver o resgate dessa consciência, vai ficar aí. E aqui nós temos uma outra mulher. Aqui. Essa mulher é jovem. Ela é jovem, ela deve ter em torno de 36 anos, 37 anos no máximo. E ela tá de lado para quem tá observando, né? Então, ela tá observando para cá. Que é como se ela visse alguma coisa pela janela e ela estivesse olhando. A Camila e os amigos não vão fazer diferença para ela, porque ela está prestando atenção em algo lá fora. Ela tá aqui. Ela é jovem, ela tá toda de branco. É muito bonito ver. Ela é morena, assim, de cabelo bem negro, né? Escuro, escorrido, lisão. E ela tá observando pra cá. Muito, muito legal. Roda, roda, roda e avisa. Um minuto pro comercial. Não dá pra abrir. Aqui era a escola, ali devia ser onde eles brincavam.
Caramba. Ela tá olhando pra lá. Uma aranha! Meu Deus! Nossa! Nu! É uma armadeira esse negócio? Olha o tamanho do bicho! Isso é uma armadeira! É, né? Ou uma aranha marrom? Uma aranha marrom é uma armadeira? Olha o tamanho! Nossa, que escola pequenininha, devia ter super poucas crianças. Olha só. Aqui é a escola. Que doideira aqui de madeira. Nossa, sério isso? Olha a pontezinha, que legal, do rio que cai. Isso? Ai, meu Deus. Ai. Olha, tudo quebrado. Vem gente aqui ficar quebrando as coisas. Por isso que eles falam já no Google. Pode. Mas deve ser turista, não deve ser japonês que vai quebrar as coisas, não. Não acho que o japonês vai querer destruir um lugar desse. Deve ser gringo. Deve ser o Josh e a turminha do Josh. Que vão lá pra quebrar e pichar as coisas. Josh esteve aqui. Quer apostar? Visitar, mas não ficam, tipo, vandalizando as coisas. Isso aí. Não tem que destruir quebrando patrimônio, não. Depois eu vou deixar o ponto pra vocês na descrição. Quem quiser visitar. Urico. Vamos lá. Casinha. A vila é grande. Mas tá... Como que não tem ninguém morando aqui? Mas não... Ah, mas tem a senhora que não viu. Tá, né? Não tem mercado. Gente, não tem mercado. Não tem como viver. Então. É. Olha. Foram além isso aí? Ou é o carteiro? O gás é antigão. Ó, o gás! Loucão, você tá com a sua filha, viu? Você tá com a sua filha, vai derrubar a criança lá dentro. É o forno além isso aí? Olha, o gás é aqueles antigos. Ó, o gás! Rádio. Ó, o rádio! Caralho, agressivão! Sânio! Ali, ó, o botijão. Cara! Sânio! É. Interessante, né? Paca, mano. Tem coisa aqui dentro. Não vou entrar, né? Licença. Licença, isso mesmo. Seja educada. Uma geladeira mais ou menos nova essa aqui. Alguém... É Consul. Ó, tem um martelo aqui de madeira. Era a casa do Thor. Caraca, pra que isso aqui? Tipo, Popeye, né? Popeye. É um cachimbão. Olha, gente, como é que é a casa. Caraca. Nossa. Olha. É abandonado mesmo. Ninguém vive. Gente, olha aquelas letras ali dentro dessa casa. Letra? Tá vendo? Eles quebram, não pode fazer isso. Que feio, hein? Oi. Tem foto? Pera que eu vou. Já. É. É. Não tem como escapar disso. Não tem. Deve ter algum animal morto aí ao redor. Com certeza. Com certeza. Deve ter algum animal morto. Deviam ter animais aí em volta. Porque a gente tem um obsessor de animais aqui dentro. Aqui. Esse aqui é um obsessor que acompanha animais. É, a gente já falou sobre isso, já trouxe esses caras pra gente poder analisar. Eram consciências de seres humanos, eram pessoas normais que acabaram falecendo e que, pela atitude deles, pelo comportamento em vida, eles acabaram regredindo ao estado de consciência como se fossem animais, tá? É, esse estado de uma não evolução da consciência faz com que eles andem em bando com os animais. Então, ele está procurando ou a carniça de animais ou o grupo de animais para ele poder acompanhar. Ele absorve a energia de animais, ele acompanha animais, ele é um animal. Tá? O ruim é quando um desse resolve ir para cima de um ser humano. Eu já vi uma pessoa, um médium famoso, sendo atacado por um desse. E o médium tomou um capote. Ele caiu. Ele percebeu que tinha alguma coisa no quarto e era um ser desse tipo. E esse ser defendeu o espaço como um animal, como um cachorro. O médium acabou caindo no chão e saiu correndo por causa de um ataque desse tipo de ser, tá? Não vai fazer nada com a Camila, mas
A Camila pode vir a sentir arrepios, pode sentir a presença desse ser. Pode, tá? Ele vai agir, quando a Camila realmente se aproxima de um ser desse, os pontos que vão agir é nuca, ombro, então ela vai sentir como uma pressão nas costas e pode pegar a região dos quadris, a região do quadril e perna, que é onde ele acaba derrubando a pessoa e agindo como uma troca de energia. Ele tá aqui. Olha, gente. Que loucura, cara. É, letras, né? Ali na parede. Papel. Tesoura. Minha amiga falou que tem foto. Tem foto? Tem foto ali? Como que eu vou chegar lá no quarto? De novo? É claro. Se ela tá com medo, não é muito bom, não, hein? Quem tá com medo? Sua filha? Licença. Boa? Deus abençoe. Tá, eu vou contar o que tem aí dentro. Eu já tô chato, não tô falando muito, né? Tô meio introspectivo. Quem morava aí era um senhor de idade. Ele tá aí. Ele tá lúcido, ele sabe quem tá entrando, ele sabe, ele tá observando. Ele tá no canto direito. Ele deve ter mais ou menos uns 80 anos de idade, 82 anos de idade. É por aí. Ele tá lá no canto direito, tá? Ele só está olhando. Caramba, cara, isso aqui é uma casa. Sim, quem morava aí era um senhor de idade. É uma casa mesmo. Eu tenho medo de bicho, né, que tá aqui dentro. Eu também teria. Nossa, é ali, ó. Tem uma foto. Tem uma foto, vamos lá ver. O Arthur é doido, velho. Força, Camilosa. Está aí dentro? Não. Olha, lá em cima. Não, não vai não, você vai cair. Aí é perigosíssimo. Entendi, aqui é a cozinha, né? Isso. Essa geladeira antiga. É. Essa que tá aqui é panelas e tal. Que loucura, olha. Não vai mostrar as fotos? Eu queria ver a foto. Se joga, mulher! Quem que é? Quem que tá aqui? Quem que tá aqui? Quem que tá aqui? Quem é? Quem é? Quem é? Um senhor de quê? Um senhor do quê? Ah, pra Punta del Leste, os haters do meu canal. Não, porque o cara é charlatão, porque o cara não sei o quê. Tá aqui, ó, o senhor de idade. Quem mora aí é um senhor de idade. Ai, ai, viu? Desculpa, hein? Desculpa, hein? Tá aqui, ó. Ai, fico até chateado, mas é bom, né? A gente sabe, sente energia, vê. Meus certificados de clarividência internacional não me deixam mentir. Tá aí, ó, senhor de idade. Deixa eu só arrumar aqui, né? Porque a gente faz bagunça na câmera. Faz criança, porque quer mexer em tudo. Ele tá aí. Reza. É verdade. Credo, tem revistas eróticas. Ô, velho tarado! Velho tarado! Ele não vai gostar muito, não. Ele agora vai começar a ficar atrás de vocês. É melhor vocês saírem da casa dele. Sai da casa. Saio do desespero. Eu saio do desespero. Eu sou desesperada mesmo. Tô vendo. Fico de medo, hein? Muito bom, hein? Sério? Nada muito bom. Interessante? Como não? Tinha o senhor de idade lá, muito bom. Muito lá, gente. Onde você tá? Não, hein? Acho que não, acho que não. Será que eu consigo pular essa porta? Aqui era um banheiro, né? Da casa. Nossa, que louco. Gente, olha o que tem aqui. Isso aqui é tipo... Tipo, né? É pra tirar o cocô, né? Cerveja, isso aqui foi alguém que agora colocou, banheiro. Tá vendo ali, ó? Caía direto ali no rio. É, banheiro, que horror, né? Hein? Tive assim, ó. Buracão, né? Aqui atrás da casa. Eu tenho medo de javali. Puta, eu tenho medo da aranha.
Você tá brincando, aquela lâmina, você pica teu braço necrosa. Não, não, vamos conhecer aqui. Você vai ter que sair daí pra um hospital, já vai ali, pelo menos dá pra você dar uma... Um bagulho desse, velho. Olha lá, o Jackass. Ai, cara, ai, que nervoso, meu Deus. Tinha que tocar a música do Jackass agora, olha lá, olha lá, olha lá. Meu Deus, ai, Jesus amado. Isso aqui não tem cara de ter, não, não tem, né, ninguém morando. Não, não vivo, velho, né? Ai, sei lá, viu? Nossa, só o vento. Aí ela soprando o microfone, tá, né? Tentando falar de luz aqui. Isso aqui é da atualidade. Da atualidade, isso não é tão velho. É show a Godilnen. É show, é show ou não é velho? Como é que é o negócio? Não tem jeito de ter alguém morando? Então, um bilhete na porta, eu acho que é pra não entrar, né? Não. Essa aqui entra. É a mais inteira, achei a casa, ó. Tem um templo aqui em cima, subindo. Opa, eu quero ver o templo. Olha lá, o portal ali. Você vai entrar lá. Tem um portal ali. Tem um portal. Vamos ver essa casa. Só que a gente vai ver depois da pausa essa peca que nós vamos dar. Minha clarividência tá boa, eu tô feliz, tô contente, achei o vovô, achei as outras energias, o negócio tá indo bem. O Japão me deixa empolgado, eu gosto de ver as coisas. Brincadeiras à parte, realmente, são mais de 15 anos dentro de práticas hinduístas e budistas com o foco de desenvolver certas habilidades. Eu me certifiquei internacionalmente como um clarividente, eu sou certificado como Higher Clairvoyance, ou seja, uma clarividência evoluída ou avançada ou superior, tá? Eu lembro que na sala de aula tinham outras pessoas que também tinham essa desenvoltura. Eram mais ou menos 3-4 pessoas que estavam numa sala de aula onde nós éramos desafiados para ver essas energias nas pessoas. E o treinamento para esse tipo de coisa era exaustivo, exaustivo, sério, juro para vocês. Eu saía 11 horas da noite, meia-noite, voltava para casa inteiro, cansado, com muita dor de cabeça. Não é algo saudável de ser feito, ficou uma coisa meio que uma tortura. Sabe, quer dizer, não era uma coisa legal, mas as lembranças ficaram, esse tipo de teste, eu acho que esse exercício de poder ver essas energias, ou ver pessoas falecidas, é uma coisa muito mais fluida do que algo imposta obrigatória, um negócio meio bitolado. A coisa ela vai fluindo, as imagens vão aparecendo, a tela mental vai trazendo o rosto da pessoa, vai formando a pessoa, é uma coisa muito legal. Mas, de novo, como diria o tio Ben, né, grandes responsabilidades. Então, não é só aí que nós vemos. Eu vejo ao meu redor, eu vejo na minha casa, eu vejo na casa do Zezinho, Luizinho, né, do Huguinho, eu vejo na academia e já aconteceu de ver recentemente na academia. E não é uma coisa muito... Né, como é que você chega para uma pessoa, tem um approach dizendo, olha, a sua tia que faleceu está atrás de você. E eu falei. Bom... Vamos lá, né? A gente vai fazer essa pausa, essa peca, e a gente vai ver, provavelmente, a entrada do templo. Eu acredito que ela vai entrar no templo, não vai deixar barato um templo desse ali, perdidinho, assim, pra gente, né, ficar no quero mais. Eu quero ver esse templo e tô curioso. Bom, todo mundo que sabe que eu, Rodrigo, sou um terapeuta, um psicoterapeuta alternativo, sou licenciado nacional e internacionalmente por institutos que me habilitam, me capacitam para que por meio dessas técnicas alternativas a gente consiga ajudar as pessoas. Com essas técnicas alternativas, ao qual eu sou licenciado nacional e internacionalmente, a gente complementa a medicina hoje para tratamentos físicos, emocionais, mentais e aí depois nós entramos em critério espiritual, sejam as análises de casa e as limpezas de casa. Para aqueles que querem passar pelos tratamentos que nós oferecemos aqui, devem encaminhar um e-mail, ok? limpezadecasas@gmail.com, limpeza com Z de casas, com S, @gmail.com, limpezadecasas@gmail.com, tá? Você encaminha seu e-mail com sua solicitação e lá vocês vão ter todas as informações necessárias mediante a sua solicitação. Lembrando que tudo é feito à distância e devidamente cobrado. Lembrando que eu sou um terapeuta e um psicoterapeuta alternativo, ok?
Para aqueles que querem ajudar o canal, nós temos dois sistemas de doação. Um deles é o programa Seja Membro, que você clica aqui abaixo. Doando R$8,00, você torna-se membro do canal e nos ajuda muito a continuarmos aqui. Também tem o sistema PayPal, que o link encontra-se aqui abaixo. É só você copiar esse link, jogar no seu navegador e você pode doar o valor que você quiser. E por último, o nosso site, casasassombradas.com.br, com muita coisa legal para vocês. Vejo vocês na continuação deste vídeo e bons sustos a todos nós.